explica. Fala galera, aqui é o professor Francis Zoton, professor de Química, dando sequência ao teu conhecimento de ligações químicas. Você já viu ligação iônica, viu como é que ela acontece, fizemos exemplos, geramos a fórmula mínima, né, através da troca de elétrons, troca, transferência de elétrons, e agora, né, é o momento de falar de ligação covalente, tá? Covalente, mas é legal também relembrar algumas coisinhas essenciais, pessoal. Você está seguindo a teoria do octeto, tá? Essa teoria do octeto, então, aqui, pessoal, indica pra gente que a estabilidade eletrônica, ela vem quando o nosso átomo ele atinge 8 elétrons na camada de valência, perfeito? 8 elétrons na camada de valência. Todos os átomos vão fazer isso? Não. A maioria que você trabalha, tá? Nem é a maioria da natureza, mas a maioria que você trabalha. Só que também vão nos interessar exceções ao longo aí da aula, tá? A gente já viu alguma exceção em ligação iônica, mas na covalente aparece mais, tá? Eu quero te lembrar que, para que um átomo fique estável, ele tem a chance, né, a opção, vamos dizer assim, de ganhar elétrons, se ele for muito eletronegativo, de perder elétrons, se ele for muito eletropositivo, se transferir não for, né, a situação adequada para ele, ele vai compartilhar. Por isso que temos a ligação chamada de iônica e ligação covalente, tá? Vai ter transferência? Vai, é ligação iônica. Vai ter compartilhamento? É, compartilhamento. Aí a ligação, ela é covalente. A iônica, nós já vimos. Falta agora compreender bem a ligação covalente, tá? Vamos fazer exemplos depois lá no quadro. Com calma, tranquilidade, mas a gente vai ter que pegar mais detalhes aqui, tá? Mais detalhes. Pessoal, eu não vou ter transferência. Na covalente, eu vou ter compartilhamento de elétrons. Compartilhamento, pegou? Por exemplo, a molécula de água, ela é uma substância, né? A substância água, ok? Ela tem as suas moléculas com ligações covalentes, perfeito? Então você pode receber a chamada fórmula molecular. A fórmula molecular traz a tua substância de um jeito muito compacto, mostrando os elementos e quantos átomos tem de cada elemento. Pegou legal? Muito bem, pessoal. Agora, olha só, chegou ali o hidrogênio com seu único elétron. Né? Ele não tem família alguma, ok? E chegou com seu único elétron. E temos o oxigênio que tem sim uma família, a família 6A, e aí ele tem 6 elétrons na última camada. Bom, ninguém está estável, né? Porque a ideia é fechar o octeto. Só que o hidrogênio não vai fechar o octeto. O hidrogênio, pessoal, ele tem um único elétron e a ideia, tá, é ele só ter mais um, é chegar a 2. Ele é uma exceção, eu comentei na aula de ligações iônicas, mas é bom lembrar. O hidrogênio, então, é uma figura que vai ter 2 elétrons para ficar estável, né? Ele com um é natural, não está estável. Com mais um elétron, ele fica com a mesma configuração do hélio. E o hélio é um gás nobre, um cara muito estável, tá? Bom, pessoal, quando eu crio essa fórmula, ela é a fórmula eletrônica ou fórmula de Lewis, tudo bem? Depois a gente vai ter uma fórmula mais simplificada em cada tracinho mostrando ali uma ligação, que é chamada fórmula estrutural plana, ok? E aí depois, em outra aula, você vai ver a geometria dessa molécula. Hoje, não importa o formato verdadeiro que essas moléculas vão ter, importa pra gente, pessoal, é fechar as ligações corretamente. Porque se eu erro na ligação covalente, eu vou errar na geometria, eu vou errar em polaridade, eu vou errar em interações, tá? Então, quer dizer, é uma bola de neve, né, que vai acontecer com o conteúdo. Não pode, não pode. Então essa aula, ela é basal, ela tem que sair muito bem compreendida, né? Para depois você ser bem assertivo nas questões. Palavra bonita, né? Muito bem, pessoal, olha só. Esse é o caso da água, tá? Agora, os compostos covalentes, eles têm algumas características, como os iônicos também. Né? Nós já falamos um pouquinho dos iônicos, mas e os covalentes? As famílias que participam nos covalentes são elas, 4, 5, 6, 7A e o hidrogênio. Tá? Francis, e a 1, 2, 3 e o grupo B da tabela periódica? Bom, pessoal, predominantemente vão fazer ligação iônica, tá? Então, quando eu encontrar 1, 2, 3 e o grupo B, lá é ligação iônica. Tá certo? Tem exceção, claro, da tabela periódica gigante, né? Vou falar do berílio, vou falar do boro, que são caras que estão nas famílias lá 2 e 3 e vão fazer ligação covalente, tá? Mas, né, predomina isso aqui. Outra coisa, eles são todos ametais, perfeito? Ametais. E na verdade, a interação que vai acontecer, né? A ligação que vai acontecer entre eles é, na verdade, algo mais fraco, tá? Se eu comparar a ligação do tipo iônica. Logo, pessoal, você vai ter o quê? Baixo ponto de fusão e ebulição. Se a atração é menor entre as partículas, eu separo com mais facilidade. Só quero deixar uma ressalva, tá? Existem sólidos covalentes como grafite, diamante, que tem alto ponto de fusão e ebulição, tá? Então tem um grupinho ali, beleza? Isso aqui é o predomínio, né? Predomínio, então a maioria das substâncias terá baixo ponto de fusão e ebulição. Estados físicos, eu vou ter os três.
todo iônico é sólido. Agora aqui, pessoal, eu vou ter sólido como açúcar, líquido como a água e gasoso como, por exemplo, o oxigênio. Pegou? Tá? E eles, tradicionalmente, não conduzem corrente elétrica. Já os iônicos, tá? Eles conduzem em água ou fundidos, né? Aqui, há um pequeno grupinho lá que são os ácidos. Sim, aquela galerinha vai conduzir corrente elétrica em água. Mas, pessoal, saiba que isso aqui, então, vale para a grande maioria. Legal? O importante agora é ir lá para o quadro, fazer, montar, né? Produzir as moléculas corretamente para que você depois acerte a geometria e o que vem pela frente, pode ser? Muito bem, galera, vamos dessa maneira. E aí, pessoal, agora chegou a hora da gente realizar as ligações covalentes. Vimos as características que famílias participam, mas agora realizar a ligação. Como eu falei na aula de ligação iônica, é importante que a gente encontre a família dos elementos envolvidos. Ó, oxigênio 6A, nitrogênio aqui família 5A, cloro, família 7. Lembrando que o hidrogênio ele não pertence a nenhuma família. Agora, a ligação covalente. Não tem metal envolvido, né? Tem só ametal. A ligação de ametal com ametal. E o legal é que eu estou partindo de uma fórmula chamada de fórmula molecular. Perfeito, né? Em todos os casos, eu tenho aqui uma fórmula chamada de fórmula molecular. Ou fórmula bruta. Essas quatro fórmulas, então, pode ser fórmulas moleculares. E o legal é que ela limita o quanto eu posso usar de átomos. H2. Dois átomos de hidrogênio. Ó. Então temos aqui dois átomos de hidrogênio e mais nada. Tá? Pessoal, cada hidrogênio tem naturalmente um único elétron. Cada hidrogênio vem com um elétron. E eu falei em outra aula que o hidrogênio é uma exceção, octeto. Ele não vai chegar a 8 elétrons. Ele estabiliza com quantos, você lembra? Ele tem um e ele estabiliza com 2. Para ficar igual a distribuição eletrônica e a configuração do hélio, que é um gás altamente estável. Então você vai ter aqui, ó, uma ligaçãozinha entre eles, perfeito? Uma ligação entre eles. E assim, cada hidrogênio usa o elétron do outro, é um compartilhamento. Todo mundo chega a 2, tá? Então numa covalente, esse hidrogênio utiliza o elétron do da direita, e o da direita utiliza o elétron do da esquerda. Fechou? Essa aqui, pessoal, é chamada de fórmula eletrônica, tá? Fórmula eletrônica ou então fórmula de Lewis. Eletrônica ou fórmula de Lewis, tá? E eu posso ter uma versão simplificada dessa ligação, que é a fórmula estrutural plana, tá? Ó, fórmula estrutural plana, aonde um simples traço representa a ligação que aconteceu. Molecular, eletrônica, e aqui temos a fórmula estrutural plana. Pegou? Muito bem, pessoal. Então, são três formas de representar aquela substância, né? Pronto, hidrogênio é uma exceção, uma regra. Vamos evoluir um pouquinho, né? Vamos caminhar aqui para o oxigênio. Temos, então, O2, isso é, dois átomos de oxigênio. Se ele pertence à família 6A, então, olha só, eu vou ter 6 elétrons aqui na última camada do oxigênio. Então, eu coloquei 6 elétrons ao redor porque ele tem 6 na última camada. Tá? Faço uma ligação entre eles, pessoal, e cada oxigênio que tinha 6 foi a 7, né? Cada um usa o elétron do outro. Mais uma ligação entre eles, os dois foram a 8. Então, pode sim, tá, ter duas ligações entre dois átomos, é a chamada ligação covalente dupla, né? E você vai ter, então, aqui, ó, os dois chegando a 8, que é o que importa pra gente, né? É completar o octeto. E agora, cada ligação, um tracinho representando isso. Fechou legal? Muito bem, pessoal. Mais um passo, nitrogênio N2, então eu vou ter dois átomos de nitrogênio. Dois átomos, tá? Se a família é 5A, então quer dizer que eu tenho 5 elétrons na última camada de cada um deles, tá vendo? Então, ó, 3, 5, 3, 5. Cada um deles tem 5 elétrons na última camada. O que eu vou fazer agora, tá, é deixá-los estáveis. Como? Compartilhando elétrons. Então, faço uma ligação entre eles, os dois chegam a 6. Ainda não deu, né? Mais uma ligaçãozinha ali entre eles, os dois chegam a 7. E mais uma ligação, os dois chegam a 8 elétrons. Bom, então quando todo mundo chega a 8, tá estável ali, ok, o meu composto. Nitrogênio, fechou. Pessoal, essa é chamada de ligação covalente tripla, tá? Ligação covalente tripla. Foram necessárias 3 ligações entre 2 átomos, que é o máximo que pode acontecer. Mais do que isso, não existe, tá? Então você tem aqui, né, o mínimo e o máximo que pode acontecer entre essas moléculas. Galerinha, então vamos agora continuar. Vamos pegar um exemplo que tem átomos diferentes, porque ó, aqui só hidrogênio, só oxigênio, só nitrogênio. Agora temos o HCl. Temos um átomo de hidrogênio e um átomo de cloro.
Lembrando que o hidrogênio não tem família, mas ele tem um único elétron. Cloro, família 7A, então ele apresenta ali 7 elétrons. Maravilha. Tá, legal. O hidrogênio não vai perder elétron para o cloro e nem o cloro para o hidrogênio. Então o que vai acontecer, pessoal, é que você vai ter aqui, ó, a formação de uma ligaçãozinha, um compartilhamento, e o hidrogênio que tinha 1 vai a 2. E o cloro que tinha 7 agora foi a 8. Ótimo, tá? Todo mundo estável. Assim, você vai ter aqui hidrogênio, né, apenas um traço, e o cloro ali né, compartilhando esse elétron com o hidrogênio. Pronto, galera. Então, as nossas moléculas estão corretas, estão montadinhas, tá? Seria legal você também fazer o seguinte. Há uma classificação quanto a ligação ser simples, dupla e tripla. Mas não é só isso, tá? Essa, por exemplo, é uma ligação simples ou sigma. Simples ou sigma. Essa aqui é uma ligação dupla ou então pi sigma, perfeito? Essa aqui vai ser uma ligação tripla ou pi sigma pi, certo? Bom, pessoal, então simples ou sigma, dupla ou pi sigma, tripla ou pi sigma pi. É a forma de você classificar essas ligações. E mais tarde eu vou te falar que a pi é mais instável do que a sigma, por exemplo, tá? A gente vai ver por que isso, né, a nível de orbitais, como é que acontece. Mas no momento, uma classificação bem tranquilinha. Simples, dupla ou tripla, sigma, pi sigma ou pi sigma pi. Tudo bem? Bom, agora vamos expandir, ver mais exemplos, deixar isso mais tranquilo. Vamos lá, galera. Pessoal, mais alguns exemplos para a gente expandir, praticar aqui ligação covalente, tá? Temos então agora 3 átomos, tá? 3 átomos. O oxigênio pertence à família 6A. O hidrogênio não tem família, tá? Se eu tenho 3 átomos, um vai ter que ir no meio, pessoal, e os outros 2 na periferia. Meu conselho é o seguinte, tá? Comece sempre por quem faz mais ligações. Coloque no meio quem faz mais ligações. No caso, o oxigênio, tá? Teremos hidrogênio, oxigênio e hidrogênio. O hidrogênio realiza só uma ligação, sempre uma única ligação. E o oxigênio, por ser da família 6A, então ele tem que fazer 2 ligações, tá? 2. Bom, um elétron para cada hidrogênio e o oxigênio em família 6A, ele tem 6. Pegou legal? Você vai ter uma ligaçãozinha entre eles, aqui vai a 2, aqui vai a 7, mais uma ligação entre eles, aqui vai a 2, aqui vai a 8. Temos a molécula prontinha, certinha, tá? Com a sua fórmula eletrônica ou fórmula de Lewis, lembra disso? Molecular e aqui eletrônica. Agora, galera, tá? Eu posso simplificá-la na forma estrutural plana, tá? Fórmula eletrônica e fórmula estrutural plana. E hoje a gente não está cuidando da verdadeira geometria que a molécula tem, não é esse o objetivo, tá? O nosso objetivo hoje, pessoal, é montar corretamente a ligação de moléculas mais tranquilas como essas, tá? Vamos avançar? CO2, temos família 4 e família 6. Aí eu te pergunto, quem vai no meio da molécula, quem vai no meio da ligação? Quem faz mais ligações. Então é o carbono que vai no meio, os oxigênios vão aqui ao redor. Cada oxigênio, família 6A, 6 elétrons, tá? O carbono, bom, o carbono é da família 4A, então quer dizer que ele vai ter, não, de uma camada, 4 elétrons. Outro oxigênio, 6 elétrons. Muito bem, pessoal, então eu preciso deixar todo mundo com 8, aí não tem nenhuma exceção ao octeto, tá? Faço uma ligaçãozinha entre os dois e aqui eu vou ter 7 e 5 elétrons na última camada. Mais uma ligaçãozinha entre eles. Esse foi a 8, fechou. Esse foi a 6, não fechou, né? Faltam 2 elétrons. Então acompanha comigo. Mais uma ligação aqui entre eles. Esse vai a 7, esse vai a 7. Mais uma ligação entre eles. Esse vai a 8, esse vai a 8. Então estamos do zero montando uma molécula. Claro, simplesinha, mas a gente vai rumo ao mais complexo, né? Certinha a molécula de CO2. E eu tenho aqui, pessoal, tá? Ó, as 2 ligações duplas que tem no gás carbônico. Fórmula molecular, eletrônica e estrutural plana. Muito bem. Vamos dar mais um passo? Ó, amônia. Amônia tem nitrogênio família 5A e tem hidrogênio. Quem vai no meio? Hidrogênio ou nitrogênio? O que você acha? Vai nitrogênio no meio da nossa molécula, tá? Vai nitrogênio. Cada hidrogênio entra aqui com 1 elétron, perfeito? E o nitrogênio que pertence à família 5A, ele tem 5 elétrons. Tá bem óbvio agora, né? Cada hidrogênio com falta de 1, ó, então fez uma ligação, chegou a 2, chegou a 6. Fez mais uma ligação, chegou a 2, esse aqui foi a 7. Mais uma ligaçãozinha, então, pessoal, aqui nós temos então o hidrogênio indo a 2 e o nitrogênio foi a 8. Para ele, fechou. E para cada hidrogênio, fechou também. Teremos aqui, pessoal,
agora a fórmula estrutural plana, onde você tem uma ligaçãozinha, um tracinho, né, de modo bem informal te falando, para cada ligação, então. São três ligações simples, né, três ligações do tipo sigma, por exemplo. Pessoal, agora olha só esse exemplo. A gente vai realizar as ligações no diclorometano, certo? Diclorometano, mas antes as famílias, né? Eu vou ter família 4A do carbono, 7A do cloro, hidrogênio não tem. Perguntinha, quem vai no meio? Quem vai no meio? Carbono vai no meio, né? O carbono. E não tem diferença, não tem problema aonde eu coloco os cloros, aonde eu coloco os hidrogênios. Não tem problema nenhum, tá? Você vai ter, ó, um elétron em cada hidrogênio, cloro família 7A, então eu terei 7 elétrons em cada cloro, né? Na última camada. E o carbono, como pertence à família 4A, você vai ter então ele com 4 elétrons. É, pegou legal esse meu conselho, colocar no meio quem? Então ali, pessoal, tá? Vai fazer mais ligações. Outro conselho que eu vou te dar. Comece as ligações pelo hidrogênio. Pelo hidrogênio. Ó, então você vai ter uma ligaçãozinha aqui, hidrogênio-carbono, foi a 2, e o carbono foi a 5. Por que começar pelo hidrogênio? Porque o hidrogênio só faz uma ligação, e aí você garante o dele, né? O cloro, pessoal, que tinha 7 com uma ligaçãozinha, ele vai a 8. Aqui, ó, o outro cloro que tinha 7 foi a 8. E o carbono que deveria fazer as 4 ligações, fez as 4 ligações. Muito bem, pessoal. Então temos aqui a nossa molécula, representada, então, com a sua fórmula estrutural plana, certo? Ó, então, as principais moléculas e formas geométricas vão sair daqui. Então, uma próxima aula, tá? Tem a ligação dativa pra gente ver, e depois geometria, e a coisa vai evoluindo. Fechou? Eu te espero em próximas aulas, galera. Tchau, tchau.